Nesse jogo, eles estão improvisando e vão pegar cada um duas frases aqui na caixinha azul. Essas frases vocês escreveram lá fora, eles colocam as frases no bolso e a qualquer momento da cena eles puxam e leem as frases. E aí eles vão ter que se virar para encaixar e fazer essa frase ter sentido dentro da história. Alguém aí tem um nome de grupo de WhatsApp que não tenha sacanagem? Levanta a mão. O título do jogo das frases é Satisfeita e Feliz. Seja bem-vinda ao Spa Satisfação. Nossa, obrigado, Edu. Olha, é muito bonito aqui, essas coisas indianas, cinza, são influências.